A exposição Imagens que Não Se Conformam é uma exposição que promove o encontro de duas instituições, o Museu de Arte do Rio e o Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro, IHGB. MAR e IHGB têm coleções distintas, né, e muitas vezes vocações diferentes, mas nós nos reunimos, eu e Paulo Quinaus, para contar uma história atravessada por algumas questões, né? Dentre essas questões, talvez a principal seja a ideia da reparação histórica, né? Quem não estava previsto, né, nessa história, ou seja, quem ficou de fora dos retratos, né? Quem não teve direito às louças, enfim, aos talheres de prata, o que podemos pensar quando a gente vê o retrato da nobreza, por exemplo, né? E aí, a partir disso, tanto eu quanto Paulo Quinaus, como historiadores, no meu caso, mais vinculado à história da arte, nós começamos a abrir hipóteses, né? Circulam questões como as relações étnico-raciais, a presença, por exemplo, do militarismo e das discussões em torno das forças, né, militares do Brasil, essa condição das heráldicas e dos emblemas. Essas discussões estão abertas aqui na exposição e, ao mesmo tempo, revistas por artistas atuais. Artistas que a gente convidou a pensar especificamente e também trabalhos que nós selecionamos e trouxemos para a exposição. Então, eu acho que é uma exposição que, na verdade, propõe um exercício de atualização. A gente gosta muito de dizer da possibilidade de haver, inclusive, uma confusão, né, entre olhar uma peça histórica e contemporânea e perceber o tempo dessa peça que a gente observa e, por outro lado, também rever os protagonismos de uma história mais ampla, que é a história do Brasil. Essa exposição, ela propõe um diálogo da coleção do IHGB com a arte contemporânea, buscando compreender, não é, novos sentidos para se ler a história, promover novas formas, não é, de abordar a história. De um lado, isso significa a gente repensar um pouco as identidades do Brasil, mas eu diria, não é, que o interessante é a gente propor também uma atualização dos sentidos do patrimônio cultural brasileiro. Não pensar o patrimônio como uma coisa de antigamente, mas pensar o patrimônio, não é, diante do nosso tempo. E eu penso, não é, que a gente vê aqui na exposição, em várias situações, que a distância entre o antigo e o novo não é tão grande. Muitas vezes a gente olha para o antigo e imagina que é uma coisa de muito distante da gente, não só no tempo, mas também na sua linguagem, na sua manifestação. E quando a gente vê essa proximidade dos artistas contemporâneos com as obras antigas, a gente vê que as questões, por mais antigas que sejam, não é, elas se mantêm atuais e vivas. Talvez esse seja o nosso desafio aqui na exposição, é dar vida, não é, a essa interrogação sobre as relações do nosso tempo com o tempo antigo, não é? Antigamente, como a gente gosta de dizer. E eu imagino que isso seja uma forma contemporânea da gente olhar a nossa própria história nacional.